Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, tudo bem com vocês? Mais um dia aqui com vocês. O nosso tema de hoje: como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a vocês, tá bom? Você vai pensar na pessoa e nós vamos descobrir como está a cabeça dessa pessoa em relação a você, tá bom? Lembrando que a opção 1 é para quem já teve relacionamento com essa pessoa ou está tendo, tá bom? Opção 2, a mesma coisa. Opção 3, opção 4 são para novo amor, né? Alguém novo que você está conhecendo, ou uma pessoa antiga, mas que você tem interesse nessa pessoa. Simplesmente isso. Opção 1, Dona Maria Padilha. Opção 2, Senhor Tranca-Rua. Opção 3, Pombogira Cigana. Opção 4, Senhor José Pelintra. Tá ok, pessoal? Lembrando a vocês, tá? Da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. WhatsApp do canal, se você quiser participar dessa promoção, vou falar agora para você. É o 2198-655-6776. É o WhatsApp do canal Enigma do Oriente, tá bom? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Eu sou Igor Silva, gratidão por mais uma tiragem. Vamos dar início, tá bom? Mentaliza a pessoa que você tem sentimentos. A pessoa que você gosta, traz a energia dessa pessoa pra cá. Opção número 1 é a opção da Dona Maria Padilha, tá bom? Vamos ver como está o coração dessa pessoa. Desculpa, como está a cabeça dessa pessoa em relação a você hoje, tá, pessoal? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Lembrando que a opção 1 são para pessoas que já tiveram relacionamento com esse ser humano, tá bom? Traz a energia dessa pessoa para cá, por favor. E vamos dar início à nossa tiragem do dia de hoje. Vamos ver como está a cabeça dessa pessoa hoje. Será que as coisas vão melhorar? Será que essa pessoa vai dar um sinal de vida? Mentaliza aí. Opção número 1, Dona Maria Padilha. Adapte a sua situação, porque é uma tiragem para várias energias, tá bom? Bom, para você que escolheu a opção número 1 da Dona Maria Padilha, vamos tirar um recado dos anjos para você? Vou botar hoje um recadinho dos anjos, duas cartinhas aqui. Do recado da espiritualidade para sua vida. Estão aqui do ladinho. Vamos lá, para você que escolheu aqui a opção 1 da Dona Maria Padilha, como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você? Bom, essa pessoa, quando eu perguntei sobre a mente dela, da cabeça dela em relação a você, essa pessoa, ela deseja ter uma mudança na situação de vocês, tá? É uma pessoa que ela quer evoluir essa situação. É uma pessoa que ela quer resolver uma situação com você. Ela já pensa nisso, porque isso está realmente remoendo muito na mente dessa pessoa. E aqui eu vejo o destino dando uma ajudinha, tá? Para que vocês possam sim solucionar essa questão aí e vir uma mudança na relação de vocês. Qual seria a mudança? Pode ser que essa pessoa e você não se falam mais, tá? E o interesse dessa pessoa é corrigir isso. Ela já pensa nisso, ela está vibrando isso. E eu posso te falar que haverá uma mudança na sua situação. Se você não está falando com essa pessoa hoje, logo logo vocês vão retomar uma comunicação, tá? As coisas vão mudar aí, vem uma movimentação favorável para você. Na mente dessa pessoa também, de novo, vem falando aqui de mudança, que ela vai ofertar uma mudança. Por que que ela vai ofertar essa mudança? Porque essa pessoa aqui está tomando coragem para tomar iniciativa para poder de novo resolver uma questão entre vocês, tá? Se a pessoa tem uma paixão por você, não consegue te esquecer,
essa pessoa entende que tem que mudar essa situação. Para quem está separado, não está se comunicando, essa pessoa tem sim a pretensão de voltar, pelo menos, a falar com você, harmoniar as coisas entre vocês. Ela quer uma harmonia entre vocês, e vejo que isso vai sim acontecer, porque essa pessoa entende que vocês vivenciaram uma história muito bonita para ser estragada a ponto de nenhuma amizade existir entre vocês, tá bom? Então, portanto, eu vejo assim uma resolução aí nessa questão e vocês voltando a ter uma comunicação. Essa pessoa sente saudade de você, ela vibra muito isso, ela pensa muito nisso, tá? É uma pessoa que, quando ela pensa em você, ela pensa com sentimentos ainda. Por mais que ela não fale com você, mas vocês têm uma conexão sim de outras vidas. Vocês estão ligados de uma certa forma, tá? E vejo essa pessoa muito otimista, tá? Na relação, em resolver a questão com você. Ela acredita muito que ela vai ter um êxito para poder apaziguar a situação entre vocês e vocês voltarem a se comunicar, voltarem a ter um elo, né, gente? Voltarem a ter uma conexão. Adapte a sua situação, que é uma tiragem para várias pessoas, mas essa pessoa aqui, vocês vão voltar a se falar. Para quem está se falando, mas está meio estranha a comunicação, vai melhorar bastante. Por quê? Essa pessoa hoje é uma pessoa que ela sabe que vai mudar essa situação, ela deseja mudar, ela parou, fez a reflexão dela e ela sim vai trazer uma oportunidade para trazer essa mudança na vida de vocês para que vocês possam assim estabelecer uma amizade, tá bom? Até porque essa pessoa aqui está com mais clareza, está com mais inteligência, está vendo tudo de uma forma melhor e não vai se permitir ficar assim com essa energia por mais tempo, porque ela entende que você sim tem uma importância muito grande na vida dela, mesmo estando separada, mesmo estando sem comunicação, separada ou separado. Vejo que virá uma conversa entre vocês aí. Essa conversa vai ser uma conversa esclarecedora. Essa pessoa pensa em tomar atitude para ter essa conversa com você. E essa conversa, para muitos, trará um reinício também de uma situação aonde pode ser um reinício de um amor, reinício de uma amizade. Adapte a sua situação. Mas essa conversa trará, sim, uma solução, tá? Para vocês, aonde vai sim voltar a ter o contato, voltará a ter a amizade e para muitos também voltará até a ter o amor entre vocês. Por quê? Após essa conversa, após essa mudança, a carta 3 de ouros fala de sucesso, de estabilidade e de superação, tá? De alguma situação desconfortável e o amor florescendo, começando um trabalho para poder realmente regar de novo tudo aquilo que vocês já viveram e viver de uma forma melhor, com alegrias. Então, para você que escolheu sua opção, adapte a sua situação. Quem quer que essa pessoa volte para a vida tem total possibilidade de voltar sim e vocês voltarem a ser um casal. Para quem não quer essa pessoa, mas quer voltar a ter amizade com essa pessoa, isso sim será feito. Porque eu vejo aqui a superação dos problemas e da dificuldade entre vocês. E para quem está junto, essa dificuldade que vocês estão passando momentânea, é momentânea, será tudo solucionado após uma conversa aonde a verdade virá à tona e vocês vão entrar no equilíbrio. Ou seja, a Dona Maria Padilha fala para você o seguinte: relaxa, confia que a espiritualidade está trabalhando a seu favor. Qual o recado do universo para você? Perdoar é aprender. Entenda, pessoal. À medida que você libera o perdão, você colhe para você as coisas boas que o universo tem para dar. Dê uma chance ao seu relacionamento. Olha isso. A espiritualidade está falando para você. Essa situação envolve relacionamento para a maioria das energias. Então, desde já, coloque nos comentários o que você achou dessa tiragem que a Dona Maria Padilha trouxe para você. Agradeça a Dona Maria Padilha e que ela possa trazer para você tudo que é seu por merecimento. Coloque os seus 7 pedidos para a Dona Maria Padilha. Encha de rosa vermelha se você ama a Maria Padilha e se você acredita que a Maria Padilha pode trazer para você o que você quer, tá bom?
Pai, e deixe o seu nome para participar da corrente de oração. E agora vamos falar o seguinte, se você quiser participar da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, o WhatsApp é o 2198-655-6776. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Eu sou o Igor Silva, gente. Vem comigo, vem. Quero mandar um alô para todas as pessoas que estão participando dos vídeos. Eu vou começar a mandar o alô agora e vai ser já, nesse exato momento. Quer ter seu nome falado aqui? Compartilhe o vídeo, venha para o nosso canal. Quero mandar alô para Kátia Reginalda Silva. Quero mandar alô para Luciana Cardoso. Mandar alô para Jane Rebelo. Quero mandar alô para Maria Campos, Luciana Menezes, Rosana de Santi, PRAPR, Maria Cristina Rios, Maria Cristina Gi, Guilherme Reis, Líbia, Eliane Lima, Nazaré Nascimento, Elane Lima e Cristina Edna. Todas essas pessoas fazem parte do canal Enigma do Oriente. Faça como ela, vem pra cá, gente, compartilha esse vídeo, se inscreva no canal, deixa o seu like. Muita gente assistindo os vídeos e pouca gente se inscrevendo, hein? É um absurdo. É um absurdo. Tem gente que só pede ajuda e não ajuda, né? Então é complicado. Vamos ver com o senhor Tranca-Rua, opção número 2. Como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você? Quem acredita no senhor Tranca-Rua, comente aí nos comentários, coloque o seu nome, deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva em nosso canal. Salve senhor Tranca-Rua, que o Tranca-Rua abençoe todos, que possa abrir os caminhos de todo mundo que aqui estão, entendeu? Traz essa energia para cá, canal Enigma do Oriente, pessoal. Salve mestre, salve senhor Tranca-Rua. Vamos ver aqui como anda a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você. Adapte a sua situação, porque é uma tiragem para várias energias, ok, pessoal? Salve, senhor Tranca-Rua. Pessoal, vocês perceberam que eu tirei os chatos todos do canal? Aquelas pessoas sem luz lá que ficavam reclamando da vida? Tirei todo mundo do canal. Tem gente que não tem noção, gente. E é negativo ao extremo, entendeu? Aí vem falar besteira, vem realmente querer contaminar todo mundo, aí eu já tiro logo. Sabe por quê? Um tomate estragado estraga todos os outros, entendeu, pessoal? Então a gente corta o mal pela raiz. Faça isso também na sua vida. Faz uma limpa na sua vida. Tira as pessoas que não prestam, tira as pessoas que não vão te levar a lugar nenhum, entendeu? Faz uma limpa e você vai ver como é que sua vida vai melhorar. Aquela pessoa que vem se encostando em você, quer reclamar da vida diariamente, dá um basta nisso. Vamos lá na opção 2 do senhor Tranca-Rua. Como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você, que já teve um relacionamento com essa pessoa? Essa pessoa em relação a você está com mais clareza. Hoje essa pessoa está pensando nas possibilidades, tá? De sim, trazer alegria para você novamente e viver alegrias na vida dela. É uma pessoa que ela não esconde o brilho que você tem, não esconde o amor que sente por você ainda. Essa pessoa hoje, eu falo para você, que ela está passando por cima do orgulho dela, tá? Tá descobrindo o que sente por você e quer resgatar essa felicidade com você novamente. É uma pessoa que ela está totalmente parada, você não deve ter informação nenhuma desse ser humano, ou se tiver, muito pouca, e tem muitas pessoas que não estão nem se falando realmente, tá? Essa pessoa aqui está com mais clareza agora, ela parou para pensar na vida dela, tá? Fez uma auto-reflexão e agora sim ela vai agir com sabedoria. Quando eu falo para você o que ela está pensando em relação a você, essa pessoa hoje ela está com mais inteligência e sabe que tem amor por você, sabe que tem tesão, sabe que você a completou ou a completa, e está com mais convicção, está com coragem
para assim tomar algum tipo de impulso em relação a você. É uma pessoa sabe que tem que fazer uma escolha para poder pegar uma direção. E a direção que essa pessoa tem a pretensão de pegar, de fazer, de realizar nesse exato momento, envolve você. É a sua direção, o destino aponta para você. E essa pessoa hoje está pensando sinceramente em deixar fluir a paixão que ela tem por você, tá? Essa pessoa é uma pessoa que você não sai dos pensamentos dela. E essa pessoa sabe que tem que ajustar algumas situações, fazer algum tipo de escolha, para sim tomar uma direção e seguir na sua direção, para que ela possa sim poder ter de novo a oportunidade que ela tanto deseja. Mesmo assim, sabendo que ela vai ter que trabalhar duro para poder sim fazer com que você a perdoe, com que você a escute, adapte a sua situação. Essa pessoa aqui, ela entende que você realmente pode sim perdoá-la ou quer também ela ainda na vida, né? Adapte a sua situação. Mas o mais importante dessa leitura aqui é que quando eu perguntei o que está na cabeça dessa pessoa, ela pensa simplesmente em te mandar notícias, tá? Te mandar algum tipo de mensagem para trazer uma estabilidade. Ela quer oferecer uma estabilidade para você, porque ela não perdeu a esperança de ter uma reconciliação com você. Essa pessoa hoje, ela está com mais clareza que vai surgir uma oportunidade aonde ela vai ter a chance de concretizar esse desejo que ela quer, tá? De ter uma oportunidade de conversar com você para tentar acertar as coisas com você. Essa pessoa aqui, quando ela se afastou de você, ela se afastou pela mente. Não foi por falta de amor, falta de desejo. Essa pessoa aqui se afastou sentindo amor por você. E hoje, ela está no período de transição, onde ela tem esse desejo de reparar a situação que ocorreu entre vocês. Entendeu? Ela quer sim seguir um novo rumo na vida dela e ela tem a pretensão sim de pegar na sua mão para que você possa sim ter esse novo rumo junto com ela, tá? Essa pessoa aqui, ela tem um certo arrependimento, tá? Ela usou a sabedoria para poder, como eu posso te dizer, ela está usando a sabedoria para poder corrigir algum erro que ela possa ter cometido com você, tá? E ela vai sim querer uma oportunidade com você. Vejo ela trazendo uma grande mudança na vida de vocês aí, tá? Essa pessoa hoje, ou ela está se separando, ou vai se separar. E aí ela vem na sua direção. É o recado que o seu tranca-rua manda para você. Vamos ver qual é o recado da espiritualidade para você. Você sabe como está a cabeça dela, agora vamos ver qual é o recado para você da espiritualidade. Bom, perdoar é aprender de novo. Tá mandando você perdoar essa pessoa e diz aqui que vale a pena você esperar. O tempo divino está agindo na sua vida amorosa. A espiritualidade está agindo nessa situação aí, gente. Se for para ser, essa pessoa vai vir para sua vida. E se você achar que é melhor para você, o destino, a espiritualidade fala que você vai ter uma grande surpresa em relação a essa pessoa. Por mais que você que esteja vendo esse vídeo não acredite, né? Porque tem muita gente aí que não acredita, mas você será surpreendido. É o que o seu tranca-rua manda te dizer. Desde já, eu falo para vocês, coloque nos comentários o seu nome para a corrente de oração, coloque o nome das pessoas que você gosta e viva o senhor tranca-rua, pessoal. Lembrando a vocês, se você achou que não combinou com a sua realidade, participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 98655-6776. 21 98655-6776. Canal Enigma do Oriente. Eu vou mandar alô para a Ana Oliveira, para a Missilene da Conceição, Eliane Souza, Seição Albuquerque, ô Seição! Eliane Souza de novo, Manda Nascimento, Ana Cláudia, Cleusa Palhares, Arlete Souza, Das Dores Lopes, mas quem? Dalila Barbosa, obrigado Dalila. Dalila me dando uma força aí. Thaís Bruneira, mas quem? Wilton Barbosa, tá sempre aí. Evelyn Egídio. Mas tem Francisco de Assis,
Sandra Santos, Iracema Flor e Maria Neudilene. Todas essas pessoas estão aqui, ó, no meu, no seu, no nosso canal Enigma do Oriente. A opção número 3 é da poderosa, maravilhosa Pombogira Cigana, gente. Coloque nos comentários desde já. Coloque o seu nome para a corrente de oração. Coloque o nome das pessoas, das pessoas que você gosta ou da pessoa que você gosta. Faça suas afirmações. Coloque rosas amarelas, rosas brancas, para a Pombogira Cigana te abençoar. Quem acredita na Pombogira Cigana, coloque nos comentários. Opção 3 da Pombogira Cigana é para quem nunca teve relacionamento com essa pessoa. É alguém que você está gostando, aquela paquera, é um novo amor, né? Vamos ver como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você. Traz energia dessa pessoa para cá, pessoal. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. E você quem é? Fala para mim quem é você. Quero mandar um alô para Cíntia Beatriz. Aquele abraço, Cíntia Beatriz. É a Cíntia Beatriz. Um grande beijo, Cíntia Beatriz. Recado da espiritualidade para você. Vamos ver aqui. Qual o recado da espiritualidade para você no dia de hoje? Deixa aqui o recadinho. Viva a Pombogira Cigana! Bom, como está a cabeça desse ser humano em relação a você que escolheu o número 3 e nunca teve nada com essa pessoa? Como está a mente dessa pessoa? Essa pessoa aqui, gente, está tomando coragem, tá, gente? Ela está com convicção do que quer você. Tem desejo, quer te conquistar. Essa pessoa não vai segurar os impulsos dela e vai demonstrar sentimento por você, porque ela quer ficar com você. Tá rindo, né? Fala a verdade. Vai desencalhar, hein? Minha amiga, meu amigo, dessa vez vai, hein? Manda a rosa pra Pombogira Cigana aí que vai desencalhar. Essa pessoa aqui já tem admiração por você e sim, vocês vão ter um relacionamento. Se essa pessoa tem alguém, ela vai se separar, Ixua. Ela vai se separar pra ficar com você. Quem sabe que essa pessoa não tem ninguém, que ela terminou com alguém, vem pra você notícias maravilhosas de comemoração. Vai rolar amor, entendeu, entre vocês. Essa pessoa vai se entregar a você. Vem um momento de estabilidade entre você e essa pessoa. Mensagem positiva, uma harmonia. Essa pessoa vem pra ficar na sua vida e pra vocês vão ter bons momentos juntos, tá? E vocês vão sim se completar. Ó, deixa eu te falar uma coisa, presta atenção. Vou falar baixo aqui pra você. Relacionamento de outras vidas, tá? Por isso essa conexão tão boa. Essa amizade, esse carinho, essa atenção vai realmente sempre, ó, crescer. Porque vocês se completam, vocês não estão se conhecendo à toa ou vocês não se conheceram à toa. A tendência aqui é esse amor acontecer com rapidez. Sucesso, desejo, renovação, viagens, pensamentos, tudo isso você e essa pessoa vão fazer. Vocês vão sentar, ter aquela conversa gostosa e depois dessa conversa gostosa as coisas vão destravar. Vai ter uma grande mudança e você vai sim conseguir colher tudo aquilo que você merece na sua vida. Sabe aquele grande amor que você achava que não poderia acontecer? Aí, tá aí, na sua frente. Desde já agradeço a Pombogira Cigana por essa graça que você está tendo. Daqui até o final do ano, só alegria na sua vida amorosa. Pode se preparar. Viva a Pombogira Cigana! Salve as Pombogiras, salve a espiritualidade. Qual o recado da Pombogira Cigana para você? Perdoar e aprender de novo, hein? Eita, tá todo mundo perdoando, hein? E aqui, de novo, vale a pena esperar. Gente, você viu que eu embaralhei e saiu de novo a mesma coisa, hein? Ou seja, gente, vale a pena esperar. Essa pessoa aí, ó, tá aí e não tá à toa, hein? Deixe desde já o seu pedido, dona a Pombogira Cigana. Coloque tudo que você deseja. Coloque para a Pombogira Cigana tudo que é seu por merecimento. Peça tudo com amor, tá bom? Com respeito. Acredite no que está sendo falado aqui, que vai se concretizar na sua vida, tá bom?
não combinou com a sua realidade, assista o outro montinho, o montinho do senhor José Pilintra, pessoal. Vamos ver aqui agora, recado para quem, quero agradecer a Rosa Marlene do Carmo, tá todos os dias aqui. O amigo Pablo, a Cíntia Rosa, mas quem? Valdete Campos, Rosângela Santos, Sônia Seabra, Adriana Geugete, Cláudia Monteiro, Angélica Costa, Viviane Nascimento, Jadir Elias, Adriana Rufino, Angélica Costa, Cris Monteiro, Gisele Fagundes, Maria Livre, Cleiton Alves e Ivani Oliva. Pessoal, faça como eles. Vem! Vem pro canal Enigma do Oriente. Salve, senhor José Pilintra. Gente, é o senhor José Pilintra trazendo uma mensagem para você. Sabe o que é isso? Desde já agradeço ao seu Zé. Eu confio tanto que não preciso nem ver a mensagem. Agradeço ao seu Zé por esse momento na sua vida. Agradeço ao grande Deus, a Oxalá, a Jesus Cristo. Não importa. O importante é você reconhecer que tem espíritos, tem guias de luz ajudando a gente, tá bom? Que o Sr. José Pilintra abençoe seus caminhos. Vamos ver como anda a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você que escolheu a opção número 4. Você que está conhecendo uma pessoa, você que já conhece essa pessoa. Vamos ver. Vamos ver através do Sr. José Pilintra como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você. Salve, senhor José Pilintra, pessoal. Traz energia dessa pessoa pra cá. Eita, Lilê, ô delícia. Gente. Pessoal, eu sou Igor Silva do Rio de Janeiro, Niterói para o mundo, tá bom? Agradeço a todos vocês por fazerem desse canal esse estouro, esse sucesso. Tá bom? Vocês são demais. Gratidão. É o que me resta, né? Quero agradecer a todo mundo que tem se inscrito, todo mundo que tem dado seu like, ativado o sininho, todo mundo que está compartilhando esses vídeos no Facebook, no WhatsApp. Gratidão. Opção 4 do senhor José Pilintra, como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você? Você que está afim dessa pessoa, você que está acreditando muito nessa possibilidade. O que eu tenho para te falar na carta 10 de copas é: alegria vem aí, vem relacionamento, vem sim um compromisso com essa pessoa, essa amizade vai sim passar para um outro nível, vocês vão ter um relacionamento. Total possibilidade disso acontecer com muita rapidez, tá? Vem um equilíbrio aí. Eu vejo aqui essa pessoa pensando demais em você. Chega a prender um pouco a sua energia, né? Você fica pensando nessa pessoa direto. Por quê? Vocês têm sim uma conexão de outras vidas. Começou numa amizade, começou com carinho, com atenção. E isso já fez essa pessoa ficar totalmente encantada ou encantado com você, tá bom? Aqui existe sentimento já. Virá uma grande oportunidade de vocês terem uma harmonia cada vez maior. Essa pessoa aqui, ela vai te esclarecer alguma coisa, vai conversar com você, vai agir com rapidez e aproveitar essa oportunidade para ter um crescimento ao seu lado. 3 de paus, porque tem muito desejo. Pensa demais em você e entende que é hora de sentar e ir para um nível melhor. Vem estabilidade para vocês. Se a pessoa tem apego a você, existe sentimento, existe amor. Vocês vão vivenciar um relacionamento com total segurança ao lado dessa pessoa, tá? Ou seja, o senhor José Pilintra manda te dizer que vem segurança e estabilidade afetiva na sua vida, tá? E o seu Zé ainda fala mais. Guarde a sua boquinha, guarde as suas palavras. Não comente a sua vida. Desfrute desse momento e você verá que tudo aquilo que você imaginou que não pudesse acontecer está se concretizando nos seus caminhos. Através do senhor José Pilintra, através da espiritualidade, ele trouxe esse recado maravilhoso a você. Qual o recado dos anjos? Qual o recado da espiritualidade?
para você que escolheu a opção do senhor José Pilintra. Recadinho dos anjos. Opa, delícia. Saiu o 3, eu vou aceitar, tá, pessoal? O recadinho dos anjos para você do número 4 é o seguinte. Atração. Você está mais atrativa, as coisas vão dar certo. Mantenha sua mente aberta. Sua alma gêmea pode ser diferente de você um pouco, mas é a sua alma gêmea. Amor verdadeiro. Este romance é de uma vida. Acredita em mim agora? Se eu fosse você, eu compartilhava esse vídeo, deixava o seu nome para a corrente de oração e agradecia o Senhor José Pilintra que trouxe essa mensagem maravilhosa a todos vocês. Canal Enigma do Oriente, o canal da Coruja. Gratidão, gratidão, gratidão.